É a terceira vez que estamos cá a organizar em colaboração com a juventude de Cascais. Tentámos trazer a prova até aqui, porque além de estarmos nesta paisagem fantástica, estamos com uma descida com um grau de inclinação muito bom. Os pilotos adoram correr cá, é sempre uma loucura quando é a prova daqui. Nós anunciámos e enchemos um autocarro do Porto para Bicaco, com os pilotos a virem cá correr. Temos várias categorias, tudo o que esteja ligado a desporto de inércia é que pode participar, não pode existir motor, ou seja, as viaturas terão que ser movidas apenas pela inércia. Tem as categorias de tradicional, que é uns carros de madeira com rolamentos até 20 cm. Temos a categoria alterados, que são os carros construídos em ferro com rolamentos até 20 cm. Depois temos a categoria livre, que é as viaturas ocupadas por 3 pessoas, 4 pessoas, rodas de borracha, o que quiserem. E depois temos a categoria dos trikes, que é aqueles triciclozinhos que este ano estão a participar pela primeira vez num campeonato. Foi a primeira vez que vim e é para repetir, porque é uma descida muito boa. Tem cerca de 1.300 metros e é um espetáculo. Desta vez foi muito bom. É prazer que nos dá a construir estes carrinhos e depois a velocidade que isto atinge é um espetáculo. A qualidade de pista, não é? Na categoria de pista em si é uma boa pista. Velocidade, perícia, técnica e qualidade de amizades. É a primeira vez que venho cá, mas por acaso gostei muito. É uma pista boa, tem umas curvas e venho sobretudo pelo convívio com malta. Para mim, prémios, para mim, se ganhar, tudo bem. Se não ganhar, desde que não me magoe nem estrago o carro, está tudo bem. Então, para si, a prova foi conseguida? Na perfeição.